jogada ali no meio, vai o Clebinho no bote, vai sobrar com o Matheus. Melhor para a equipe do Laria, que antecipa a marcação. Lucas Otávio, saiu do Douglas, por baixo, veio bem demais o Kleber. Número 4, o Gabriel, mas entregou no pé do Clebinho. Aí o Clebinho chamou a falta inteligentemente. É, sub-20, mas o Clebinho foi veterano agora, hein? O Clebinho foi esperto, esperou a chegada da marcação. Cavou uma grande falta nos pés do Felipe Ribeiro, que bate muito bem na bola. O Clebinho, com muita experiência, apesar da pouca idade, cava uma falta frontal pro Aldax.